ele fala um bagulho, ele faz um bagulho da boca, Negão, parou! Não, vai na mãe, deixa só aí, aí. Só mantém ele. Não, dá 500 pontos pessoal no centro-mês. Demorou, né? Puta, que falhou agora. Fechou, tio. Pode voltar. Não, ele tá Tá morto, né? Ah, caramba! Cara, nem vi meus vídeos, não vi nada, mano. Pô, não vai, tá mesmo? Tá bom, aí você tá fazendo. Eu tô com um monte de vídeo lá, mano. Três de reta. Também, ó. Tá preocupado com a hora? Eu também. É, você já veio, já vai fazer o quê? Já tá aqui? Eu vou voltar amanhã. Cadê aquele dress vermelhão lá? Cadê o vermelhão? Cadê o dress vermelhão? Ô, ô, deixa o dress vermelho aí. Ô, oh, pega o dress vermelho aqui, é melhor, ó. Pra fazer isso daí, ó. Não, deixa só a gente cavar aqui, oh, pra ficar assim, ó. Ô, Fábio. Ô, Fê, você vai... Eu acho que é só coincidência. Tá na casa. Ó, já fui. Vem, essa segunda aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui é de trás. Essa aqui é de trás, é lá, ó. Lá não, é a terceira. Qual que é essa daqui? Essa daqui é daqui, ó. As galera quadrada, hein, rapaz. Olha que show, hein. Pode meter fogo aí se der, viu? Ai, que fogo aí, fica! Abre os guias aqui, ó, pessoal. Quem vai nos guias? Sai daí, seu frango! Pessoal, vamos arquivar no guia. Jogador do quadrado, hein, mano? Bom, mano. Quem tem um isqueiro vai emprestar aí? Poxa, quem vai nos guias aqui, ó? De roupa, show de bola, hein, rapaziada. Agora vai dar um show, hein, mano. Queimando as crianças. Sempre passa mais assim, não, lá, né?
Não, tranquilo, irmão, tô olhando aqui. O Nino tá no guia, não? Tem um guia. ADP, 20 anos aí. Fogo na bucha. Então só pra que ter tudo certo aí, ó. 9 com 3 de reta aí, ó. ADP aí, rapaziada. Bonitão, hein, mano. Cara, aí, corte reto, mano. Como é que pode? Fodão mesmo. ADP, toda a parte para a rapaziada aí, mano. Qual que é a sua corda? Essa. Vai assim, caralho. Pega essa porra aí, mano. Vai na sua corda. Cada um na sua. E já era, vai. Aqui, ó. Marcos, ah, segura aqui com você. Trava o balão e anda pra trás, Marcos. Só um fala. Por favor, só um fala. O feio e o gordinho tá falando aqui, ó. Aí, Marcão, leva o balão, Marcão. Traz um pouco você, né, mãe? Calma. Pode ir pra lá. Qual é o nome desse guia aqui? Vou ajudar o Marquinhos a trazer o balão. Pode ir esse guia aqui. Alguém tem filete aí? Isso, alguém tem filete aí? Olha o filete aqui. Pera, trava aí. O quê? Já era. Aqui, pô, tá no lugar. Não.
Vai, vai. Falou, vai. Tá saindo de boa, pessoal. Tá show. Embaixo, ó. Vai acender esse bagulho. Já acendi a espera. Ali, tá lá, eu tô falando. Ali, aqui, ó. Cuidado aqui, ó. Cuidado aqui. Acendi na gaiola aí, saiu. Ô, do morro, você mesmo aí, aí. Gravação da cidade. É, você é do morro, senhor. Não tem jeito, não. Aí. Ele tá puxando, tá puxando. Tá saindo, ó. Ô, Marcos! Vem pra trás aqui, ó. Não, puxa aí, você. Vai pra sua esquerda. Eu tenho que ir você, puxa aí. Solta a corda pra você, hein, velho. Ô, cada um consegue pegar, a galera consegue pegar as galas pra gente trazer pra frente, mas tem que pegar quatro pessoas. Vai. Isso, Vaguinho. Primeira, Vaguinho. Vaguinho. Balão total é 7 gaiolas, rapaziada. Tem 5 no alto. É de engate, mano? Não sei, tá. É, rapaziada, na última gaiola aí, ó. Ó, isso aqui é step mesmo, tem certeza? É, pô. É, isso aí mesmo. Tá, tá estourado, hein? Não acende não, deixa eu pegar uma. Última gaiola, pô. Cadê? Valeu, galera. Saiu! Valeu! Caraca, com um vento chato atrapalhando aqui, ó, saiu pelo menos, ó. Caralho! Show! Na cabeça, mano. Ai, zica! Caraca, na cabeça, ainda bem, mano. Segura. 939 na DP aí, ó, no alto. O lado fala pra caralho, mano. Bora, rapaziada. Nossa, o vento tá forte lá em cima, hein? Olha. Ah, pai, pegou a outra. Terceira gaiola. Cara, que show, olha. Pena que o balão tá bem longe no vento. Tem que aliviar pra pegar a altura. Pega a altura, balão. Olha lá, tá a gaiola agora. Ai, que show que o balão tá dando, olha. Mano, esse balão tá alto pra caramba. A gente tá num buraco aqui. Rapaziada, o bagulho tá no maior show ali, ó, mano.
Olha isso, que show, cara. Parabéns, ADP, 9.3 de reta aí, ó, 21 metros, mexericão aí, ó. Uma pena que o vento tava muito forte, né, está num lugar muito baixo aqui, muito buraco, mas deu pra pegar ele legal aí. Parabéns, rapaziada. Tem mais uma ainda, tem mais uma ainda. Tem mais uma? Aham. Uhum. Ah, é verdade, olha lá. Acabou ou tem mais, será? Parabéns, ADP aí. Fui, rapaziada.